Só da apresentação. Repete. Eu não vou chorar. Não vou chorar. Acabou já, velho. Você não vai chorar? Eu não vou chorar. Tô legal. Tá alto pra cacete, velho. Fica reto, cara. Não vou chorar. Não vou chorar. Não suave, mesmo. Suave, não. Eu tenho barba na cara, mano. Depoimento pré-apresentação. Tenho dito. Pega esse efeito. Vai!